Agora o nosso assunto é o Coritiba. Nos bastidores, o Coxa ainda vai se recompondo após o falecimento do presidente Renato Folador. Né? É isso aí, ocorreram algumas mudanças na diretoria, né? E é sobre isso que a gente vai falar com o Robson de Lázari, que está ao vivo aqui com a gente. Bom dia, Adelinha. Olá, bom dia, um abraço a todos, ET, Mauro, Kelly, para todo mundo que está em casa acompanhando o Show de Bola. Pois é, esse projeto aí da diretoria do Coritiba, que foi eleita no dia 30 de dezembro de 2020, sofreu, né, inegavelmente, um duro golpe. Infelizmente, o presidente Renato Folador acabou nos deixando, vítima da Covid-19, faleceu no último sábado. E aí a diretoria passa por algumas mudanças, algumas adequações até naturais, porque o grande líder desse projeto, que era o Renato Folador, não está mais entre nós, né? Acabou, infelizmente, sendo vítima da Covid-19. Vamos colocar até uma tela que a gente vai explicar certinho como vai ficar a composição da diretoria do Coritiba. Antes da doença do presidente Folador, o Marcelo Almeida, um dos vice-presidentes, já havia renunciado. Questões pessoais, havia deixado o clube. Aí tivemos a morte do presidente Renato Folador e a escolha daí de um novo integrante para a diretoria no Conselho Deliberativo do clube, o Jair José de Souza. Ele passa a ser o terceiro vice-presidente do Coritiba. O Juarez Moraes e Silva, que era o primeiro vice, agora assume, é o presidente definitivo. Ele vinha como presidente interino na ausência do Folador, agora é o presidente definitivo do Coritiba. Os vices, Glenn Stenger, Osiris Clamas, Jair José de Souza, tem um cargo vago que nesse momento inicial não deve ser ocupado, deve ficar vago realmente, porque o ex-presidente Wilson Ribeiro de Andrade, ele é o diretor institucional do clube. Com toda a experiência que tem de um presidente campeoníssimo ali na década passada, duas finais de Copa do Brasil, títulos paranaenses, ele está trabalhando muito mais próximo ao departamento de futebol, relacionamento com outros clubes, relacionamento com o CBF, questões de cota de televisão. Então, o Wilson Ribeiro de Andrade vai passar a ter um papel ainda mais fundamental aí no Coritiba, mesmo que não seja diretamente um integrante da diretoria. Ele tem um cargo de diretor institucional. O presidente Juarez Moraes e Silva ontem teve uma entrevista coletiva virtual para falar dos próximos passos do clube depois do falecimento do Renato Folador, e ele disse que é um momento de união de todos os coxas brancas. O dela é da diretoria, gente. Que sejamos um só Coritiba, buscando uma unidade que ela será o maior fator de sucesso da nossa gestão e do nosso clube. O Coritiba precisa ser resgatado. Nós temos uma grande missão coletiva pela frente. E aí não cabem facções. Cabe sim uma união de todos, pelo prol do nosso clube. Juarez Moraes e Silva, presidente, então, do Coritiba agora. Oi, ele assume definitivamente. Bom, enquanto isso, dentro de campo, né, o Coxa tem um período aí um pouco mais espaçado entre uma partida e outra. Vai voltar a campo na próxima terça-feira contra o Vasco no Couto Pereira. Coritiba, que vem de 7 jogos de invencibilidade, é o vice-líder da Série B, só um pontinho atrás do Náutico. Dá pra tirar um. E eu tô como integrante da diretoria. Pelo amor de Deus. Tira o print disso aí. Tô como integrante da diretoria. Colocaram o De Lázari como integrante da diretoria. Colocaram. Tava lá no ponto de interrogação. Olha lá. Gente. Tá certo. Para com isso, ET. Desejo a você um ótimo trabalho, De Lázari. Tudo dê certo aí, cara. O cara tá trazendo informação séria aqui pra gente. Você fica colocando o cara lá junto. Eu? Você, óbvio. Com certeza é coisa do ET. É óbvio. Toda certeza. Lógico. Ai, Dela, você que é um cara sério, traz informações aqui precisas pra gente. Muito obrigada. Desculpa o comportamento do ET aqui. Isso, só se eu tô usando a magia, a força do cidadão pra colocar.